recebendo a galera que tá aqui no Encontro de Motociclistas. Ó, oh, DR Suspensão, ó. Bruninho, dia, dia de rolê. Olá, dia de rolê. Dia, dia de rolê. A lua aparecer e a noite não chover. É dia de rolê, dia, dia de rolê. E se o encontro tá formado e o combo já vai descer. É dia de rolê, dia, dia de rolê. E se os carros tá cepado e os graves já vai tremer. É dia de rolê, dia, dia de rolê. E se a polícia não prender e a blitz não acontecer. É dia de rolê, dia, dia de rolê. Falando, essa música ficou na cabeça. Então fala pro Deivão, fazer, ó, Deivão, essa música pode ficar na cabeça. Outro tempo, meu filho. A Belerinho, vem cá. Meu filho, você tem meu filho. É, rala, loucura. Cadê o corzinho mais velho? Vai acabar o canal, filho. Tá, sai daí, vai acabar o canal, ué. Relaxa, não. Ô, Bruninho, filho. Ô, Bruninho, filho. Você vai acabar o canal. Vem, meu filho. Ô, Matheusinho. Falou, besta. Falou, besta hoje. Falou, besta hoje. Vem cá, mais. Não, vem, não mais. Esse aqui é meu pai, ó. Esse aqui é meu filho de orelha. Você vai acabar com o canal. Relaxa. Olha lá, ó. Olha lá, olha o chuchu. O chuchu, olha o resto do chuchu. O chuchu que eles falaram, olha o resto de uma vez. Aí, ó. Olha o bravo. Não ganha muito ou nada? Beleza. Aí, ó. Quem tá aí no Encontro Motociclista, ó. Barraquinha do chuchu, hein? Vem por 10. Gelado, gelado. Vem por 10. Vem por 10. Vem por 10. Gelado. Minuto propaganda. Galera, deixa o like, se inscreva no canal. Tá logo aqui, ó, a descrição do canal. Aqui, ó. Sei lá onde tá. Tá aqui, ó, de lá, sei lá. Tá aí a descrição. Like. Olha, você viu, ó, cega o Bruninho aí, ó. Minuto propaganda, minuto propaganda. Minuto propaganda mais baixo, fácil. Minuto propaganda, minuto propaganda. 0-0. Like, deixa o like. Oh, e é propaganda. Tá cortando? Pedi uns pessoal lá no Castro. É, que firmeza, hein? Você tá é louco. Aí o Leandrinho na ventania me deu as rodas. Olha, tá. Eu não tenho dinheiro, você é pra pagar quando eu tiver dinheiro. Você vai ali na João Teixeira mesmo, você filma. Você vai ver lá, é, de graça, entendeu? Não dá quanto meu. Você vai na João Teixeira mesmo, você filma o meu corte, num circo. Eu estou no meio e emendou até explodir no meio. É, não, é sério, viu, João Teixeira mesmo? Filma o corte. Tá doido. É o mesmo corte, João. Tá tudo sozinho. É o amigo Joaninho, é o Piotinho. É o Piotinho. Vai! Tá pior que o Netinho, Maia! Ô Netinho! Ô Netinho! Salve aí, ó! Aí, ó, aí, ó! Mandou um salve pro Guto também, viadinho! Escravo lá da Paz Carnal, aqui tem que trabalhar! Outra pessoa que perguntou do Z, Adriano Castelânia! Ô Castelânia! Aí, ó! Tô falando! Não deu pra ir. Oi, oi, pra oi. Esse, assim, cheguei. Like, inscreva no canal. Like, inscreva no canal, que é nóis. Aperta o sininho. Aperta o sininho. Você tem que apertar sempre, senão o YouTube te esquece. Senão vai, tem. Aperta o sininho. Aperta de novo. Tem que apertar. Aperta no... Você tá vendo a propaganda que a galera tá fazendo aí, né? É o Rand. Tá vendo, né? Ô, Rand, você tem que se soltar. Tá no bolinho, tá meter fogo. Vai meter fogo. Solta. Vai igual o Serginho. Vai meter fogo. Parabéns, irmão. Serginho, parabéns, irmão. Feliz aniversário pra você. Que foi ótimo. Parabéns. Serginho, parabéns, irmão. Nós estamos juntos, você tá ligado, que é nóis, é nóis. Cabelinho fininho. É nóis. Cabelinho fininho, fala. Não, é igual aqui, cabelinho. É bigodinho na régua, cabelinho na régua. É nóis. Bigodinho fininho, cabelinho na régua. Essa é pra você, Serginho. Vamos aí pra mais um dia de rolê, do 26 da Norte. Vocês vão dando uma olhada aí, ó. A galera tá em peso aí, ó, empinando. Vocês vão dando uma olhada nos vídeos aí. Tô um pouquinho falando meio com a língua presa, mas é por causa que eu tô com o dente inchado. Mas isso aí, nós não perde o rolê, né, sem praga. É nóis, vai dando uma olhada aí nos vídeos. Enrola o cabo, neguinho. Final de semana reúne a galera. Não talento nada, nada. Tira o retrovisor pra ficar mais chato. Tem que raspar. Nós arranca a placa, chama de primeira, já bate segunda. Vixe, deixa só no vácuo. Se o fluxo tá milhão, brau. É só grau de lado, corte na navalha, arrepiado, monstro. Tô de XT na quebrada, Juliette na carapa, chama atenção. O bonde todo sem placa, passei nas casinhas pra ver como tá. Tá da hora, tá legal. Os meninos enjoados, tudo fora do normal. Brau, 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 só tirando de giro no meio do grau. Brau, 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 brau. Descendo no vaca, as mina passa mal. Brau, brau.
ou mil grau. Vral, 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 vral. O Osasco corte elas passa mal. Vral, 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 vral. 26 da norte chamando no grau. Vral, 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 vral. Grau do Capão é forado, meu irmão. Puxou, cortou e raspou. É a página que estrala. Cabo neguinho, final de semana reúne a galera. É um talento nada nada, tiro retrovisor pra ficar rachado. Nós arranca a placa, chama de primeira, já bate segunda. Deixa só no vácuo, se o fluxo tá milhão. Brau, é só grau de lado, corte na navalha, arrepiado monstro. Tô de XT na quebrada, Juliette na carapa, chama atenção. O bonde todo sem placa, passei nas casinhas pra ver como tá. Tá da hora, tá legal. Os menino enjoado, tudo fora do normal. Brau, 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 só tirando de giro no meio do grau. Brau, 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 brau. Descendo no vácuo, as mina passa mal. Brau, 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 brau. E os moleque é o Neon Mil Grau. Brau, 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 brau. O Osasco corte elas passa mal. Brau, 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 brau. 26 da norte chamando no grau. Brau, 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 brau. Grau do Capão é forado, meu irmão. Puxou, cortou e raspou. É a página que estrala. DJ Bumix na produção. Enrola o cabo, neguinho. Final de semana reúne a galera. É um talento nada nada, tiro retrovisor pra ficar rachado. Nós arranca a placa, chama de primeira, já bate segunda. Deixa só no vácuo, se o fluxo tá milhão. Brau, é só grau de lado, corte na navalha, arrepiado monstro. Tô de XT na quebrada, Juliette na carapa, chama atenção. O bonde todo. E aí galera, acabamos de chegar em casa, o rolê foi top demais. Quem gostou, curta, compartilha, inscreva no canal. Isso aí é nóis. We'll be right back.